mãe tá dentro da carrinha. Tá com todos. Já vamos ouvir música. E vai até me chupar hoje.
Když to kapta bude za Eu tenho que demorar, eu tenho que demorar porque eu quero apanhar assim uma gira. Olha o gajo de patas. Ah, tens uma na perna! Ai! Não, se for para muito perto, eu tenho que estar a mais. Com as patas todas no ar. Sério? Mas ganhem comida só. Cá. Olha ali na rocha.
Leuk dit pad. Oh, wat grappig, joh. Leuk, hè? Ja, heel leuk. Thank you.